Salve galera, que tá com mais um vídeo de dicas aqui em The Legend of Zelda Breath of the Wild. Bem galera, vamos aqui pra missão... missão fantasma, onde vamos atrás de como obter a armadura Phantom Armor. Espero que ajude, então vamos lá. Bem galera, e essa daqui é a armadura fantasma, ou a Phantom Armor. É uma armadura mais voltada para ataque e também ela defende bem. Ela também faz referência ao Zelda Spirit Tracks, onde a Zelda vira uma fantasma e ela tem justo essa armadura que protege ela. É uma armadura legal, espero que essa minha dica daí ajude. Não esqueça de deixar aquele like lá e compartilhar, principalmente para dar aquela força. Não esqueça de ser inscrito. E é isso aí, galera. Nos vemos então em uma próxima dica. Falou!